E aí galera, tudo bem com vocês? Eu estou aqui na minha pousada na praia. E essa é minha amiga Maria Júlia. Fala oi. Oi. Agora a gente vai fazer uma fogueira. Então, a primeira coisa que você pode fazer na fogueira é salsicha. Então, marshmallow. Aí é só tirar, negociar por 15 minutos, acender a fogueira e assar. Então, agora a gente vai fazer. E aí, gente, esse é meu amigo. Olha o marshmallow que a gente vai assar. Isso aqui é pino, tá? Então agora minha mãe vai pôr, então até a gente acender a fogueira. Então, gente, já acendemos a fogueira. Segura um. Então, agora a gente vai assar marshmallows. Olha aqui. Eu vou fazer mais espinho. Pode, vai. Pode. É só um pouquinho. Até ficar preto. Roda ele, roda. Isso. Acabou? Ué, você tem que ver Não, aí. não queimou nada. Então, gente, Não tá. eu vou comer Fogo! O meu tá pronto. Ele tem que ficar quentinho, tá quentinho? Então, Não, deixa o aí. meu ainda não queimou. mas eu tô Afasta, com afasta. Maria, coloca ele assim um medo. pouquinho e vira. Aí, O seu já tá bom, Heitor? Espera um pouco. O seu tá bom. Então tá bom, sopra aí e come. Meu Agora não, espera um olha, pouquinho. Eu não gosto. queimado. Vai. Quiser. Ele tá queimado. Então, pega do Heitor aí, ó. Tá queimada. Toma, Júlia, vamos trocar. Não, Não, só troca de marshmallow. não. Eu tenho só. Quem quer marshmallow assado? Meteu uns pau aí. Quer? Ah, já tem. Entendeu? Quer, Jorge? Aí sai aqui. O meu tá queimado. O pelão é foda. O meu tá quentinho. Deixar é os pau mesmo. O meu quente. Olha o meu. O meu foi. Ai, tá muito Não, pode deixar mais um pouco. Não, meu tá. Aí, ó, põe assim, ó, no fogo, ó. Você tá doido. Vai rodando, vai. Quem achou aí? Meu já tá assadaço. Pronto, Jorge. Cuidado, sopra. O seu já tá torrou quente, já, ó. ó. O seu Já já torrou, torrou aí, ó. Tá querendo também, Vado? Não, obrigado. Quer? Eu quero ver mais dois. Senta aí. Mas calma aí, come um primeiro pra ver se você vai gostar. Maria, tá bom. Tem Você que- também já torrou. Tem que soprar Júlia. bem, viu, Júlio? Sopra, Aí, ó. Júlio, sopra. Ixi, pegou fogo. Pronto. Calma, não Calma, vai desesperar. calma. Aí, ó. Pera aí, eu vou O fazer meu uma coisa. foi? Meu Deus, o meu queimou demais, ó. Não, mas calma, calma. Nossa. Meu foi queimou demais, caramba. É gostoso, Heitor? O meu ficou bom. Posso ver? Posso ver? Pode comer, Esse filho, seu. tá cru. Eu vou ver. Deixa eu ver. Eu acho que esse tem tá bom aí, Júlio. Esse tá... O meu tá bom. Põe lá, põe lá. É. Morde se ele tá quente aí. Põe aí. Aí, Ju, olha, isso tá quentinho. Então, sopra aí e já come. Você não gostou desse, não? Maria, Então você não vai Não gostar gostei. desse também, não? Não? pegou Só da casca. Gostou? É, Tá pode mandando, disfarçar, guarda aí. então. Então deixa eu assar Você quer, aí. Jorge? Mãe, a salsicha! Você tinha que ter trazido a salsicha. Tá bom. Aqui, ó, segura com as duas mãos. Com as duas mãos tá pesado. Isso aí é pra pegar pra você não. Gente, quem quiser, aqui o prato, ó. Vou deixar aqui, ó. Aí vai ter que pegar assim, ó. Não, vai ter que ficar aqui. Esse ficou bom, hein?
Começa a machucar. E tá aí, tô. Tira aí. Vagão. Foi. Aqui, ó, vou deixar. Pega a salsicha lá. Leva sua mãe. Maria, vem cá experimentar. Você quer? Pode comer. Olha, já. Aí, peguei. Ô, Jéssica. Vai, experimenta, então. Júlia falou que é pra você. Tá, deixa eu ver. Vai ter que pegar 12. Dá uma voltinha pra ver. Já tá bom, pai. Não, vai ficar muito perto da fogueira. Olha! Quem quer ganhar essa salsicha? Demais. Pera aí. O quê? Não, não dá. Que é 30 anos pra sair do corpo. É, Deus me livre. Eu parei comigo tem muitos anos. Aliás, mas vai, né? Come esse marshmallow. É seu. Marshmallow torrado. Come marshmallow torrado. É diferente? Tá precisando de mais aula. Aula. Tá não, é assim mesmo. Pera aí. Catinho deu certo não, hein? Vira aí, vira aí. Gostou não, sabe? Vai, se você gostar, come aí. Tenta a sorte aí. Vai lá, um pedacinho aí pra gente come. Vou deixar dessa vez. Só pra você ver quem quiser. Pode comer, comer. Mas é delícia isso. É. Melhor que é isso. Tá logo. Melhor que é isso é só sardinha com farinha. Melhor que isso é só 2 dias. Aí, ó. Eu, quando eu morei em Uberaba, eu comi uns cachorro-quente que é R$1 o cachorro-quente. Você tá entendendo o cachorro-quente é R$1, né? Imagina. Meu Deus do céu. Eu acho que esse papel aí vai ficar ruim pra nós. Não põe muito papel não, vai ficar com cheio de papel. Deixa só o sal. Só pega fogo. O papel fica ruim. Chegando aí, Tabi, nós vamos fazer na churrasqueira. Tem Então, o quê? Você quer comer esse aqui, ó? Você gostou? Ô Jorge, ô Vagão, o Jorge voltou pro quarto? Sou. Vazou pra lá. Peraí, sua mãe não vai deixar, não, Paulo, mas eu é deixo. comer salsicha. Vazou pra onde? Vazou pra onde? Ele foi lá pro Pronto. quarto dele. Você segura os dois assim. Ele foi quase. Foi lá pro quarto dele. Pode segurar lá no. Segura aí. Aqui, ó. Tá bom? Pode chegar mais perto aí. Viu que ela comeu um pedaço? Ela comeu um pedaço. Ah, tá queimadinho, ó. Tem, ferveu. É fumada. É, não, deixa eu moer. Uma vez a vez que ela ótimo, ela vai matar não. Vai lá. Olha aí. Vira ela, filho. Vira. Vai pegar um pouco só do lado aí, ó. Pai. Agora tá bom. Vê se tá bom. Torrou? Torrou. Torrou sim. Demorou ali. Demorou? O espeto pegou fogo. Olha, tá quente, cara. Faz a vida, Até o né? espeto dele pegou fogo. Salsicha preta, vocês gostam? Então come aí, vai. Acabou? Acabou? Só comer. Tem deixa um vídeo de pitu, hein? Nossa senhora, Badia. Imagina. Ah, mas ele morreu pra sempre, velho. Salsicha que tem. Imagina você tirar gosto deles do fogo assim com a pitu. Não dou conta, não. Aí, se fosse uma calabresa, eu ia nela. Mas salsicha, pá. Ele nasceu no dia seguinte a outra. Mas uma calabresa, eu adoro cachorro. Mas eu não vou mais, entendeu? Não guarda aí com o cachorro quente. É, sim. Oh, mas eu não gosto mais. Eu gostava demais. Ô Jéssica! Jéssica! 6 anos. Jéssica! mais ou menos, como se tinha. Não, aqui, ó. Não. Deixa eu fazer cachorro quente. Tá dando certo, você quer comer um pedaço?
Aqui, ela tá gravando até agora. Usa pra ficar aí. Não, eu tava com frio lá, né? Aí Então. agora deu ruim, né? Tá gravando ainda, Heitor. Já tem 10 Mas minutos. não. Olha os meninos. Então, gente. O cara despausou. Você ficou ouvindo a conversa aqui. Agora põe uma carne. Então, pode acabar em 3, 2, 1. Deita aí, um do lado do outro. Shorts não.